Olá pessoal, na última aula nós discutimos como que a gente consegue fazer a segmentação de imagens utilizando paleta de cores, né? Em aula anterior a gente aprendeu como que fazia isso também, considera utilizando índices, né? Ou então bandas aí da nossa imagem. E nessa aula de hoje a gente vai aprender como que a gente faz a segmentação utilizando uma metodologia que nós nem precisamos utilizar muita programação, né? É bem interessante. Então, para isso, eu vou começar aqui apagando a memória do R, remove, list, igual a ls, abre e fecha parênteses. Vamos agora ativar o pacote, library igual a esp image. Vou abrir o arquivo de exemplo, né? Então, vou colocar aqui end igual a exemplo image, vou abrir aqui meu exemplo de número. 3, deixa eu ver se é 3 mesmo. Vamos abrir aqui a imagem, m igual a lê.image. End plot igual a true. Ctrl Enter, isso mesmo. E para a gente fazer essa segmentação, né, vamos iniciar, vamos imaginar uma situação onde a gente quer separar apenas o que é folha do que do restante, né? Ou seja, vou considerar esse branco que a gente tem do fundo e essa imagem vermelha que o nosso objeto de referência como sendo background e como foreground, ou seja, como nosso objeto de interesse é apenas as folhas. Então, nesse caso, né, eu posso vir aqui, vou escrever folhas igual. Nós vamos utilizar uma função chamada segmentação underline logit gui. E vou colocar aqui dentro o nosso objeto, que é o im, apenas isso. Nós precisamos ficar atento a algumas mensagenzinhas que vai aparecer aqui. Olha só, falou que selecione o nosso background. Então, eu vou clicar no que seria o background. Então, eu vou ter aqui tanto essas partes claras como essa parte aqui vermelha. Então, eu clico nas duas extremidades, né, a gente consegue selecionar todos esses pixels aqui como sendo o nosso background. Agora ele falou, selecione o foreground. Então vou clicar aqui, olha, no que seria a nossa folha, em cima e embaixo. E a gente tem uma diagonal aqui que a gente consegue pegar o que é o nosso background. Vocês conseguem ver que apareceu o vermelho aqui, uma máscara em vermelho em cima do que é a nossa folha. Isso significa que a gente conseguiu fazer a nossa segmentação, ok? Então, se nós precisássemos selecionar mais pixels do nosso background, para a gente ter um modelo mais generalista, né? Eu poderia clicar aqui e colocar, olha só, você deseja selecionar mais background? Se eu quisesse selecionar mais background, eu colocaria Y, mas como eu não quero, eu vou colocar não. O meu foreground também, né, foi muito bem marcado, muito bem selecionado, segmentado, então eu desejo selecionar mais foreground, então eu vou clicar aqui não. Então, é muito importante a gente ficar de olho aqui nessa janelinha a fim de nós conseguirmos escrever, então, essas letrinhas, né? Caso contrário, a gente não vai conseguir fazer a segmentação. Então, se eu vier aqui e colocar agora plot, image e folhas, vou dar um Ctrl Enter, a gente consegue ver que nós vamos ter um objeto chamado folhas que vai ter como branco, os pixels correspondentes às nossas folhas, né? E os demais aqui vai ser o nosso background, né? E a partir dessa imagem segmentada, a gente consegue fazer várias coisas, como a gente vai ver nas próximas aulas. Se eu quiser obter apenas meu objeto de referência, vou chamar aqui de ref igual a. Vou copiar aqui em cima só para facilitar. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Enter. Então, vou imaginar que agora eu quero considerar como background tanto esse branco como as nossas folhas, vou selecionar aqui esses pixels, e que nós queremos considerar como foreground apenas esse nosso objeto de referência. A partir do momento que a gente fez isso, a gente consegue ver que teve uma boa segmentação, né? Ficou vermelho aqui a máscara em cima apenas do nosso objeto de interesse. Então, eu preciso selecionar mais background? Não, não preciso. N. Eu preciso selecionar mais foreground? Também não. Dou um Enter, a gente conseguiu criar esse nosso objeto chamado ref. Só para a gente ver, plot, image, vou colocar aqui o ref, Ctrl Enter,
Aí, nós temos aqui a nossa máscara, né? Contendo apenas como branco os pixels correspondentes ao nosso objeto de referência. É, em futuras aulas, a gente vai ver como que a gente utiliza essas imagens segmentadas a fim de nos gerar informações muito importantes sobre as imagens que nós estamos trabalhando. Então é isso, pessoal. Até a próxima aula. Se inscreva aí no canal. Até mais.